Estes processos têm que ser mais céleres, não podemos estar anos à espera para saber o que é que vai sair dessa investigação. Não se pode primeiro abrir uma investigação e procurar depois escrutinar qualquer tipo de facto que possa vir ou não a justificar a admissão que ocorreu. Portanto, parece-nos que é estar a inverter o próprio processo judicial, sem prejuízo de poder haver ou não qualquer factualidade. É com muita preocupação que o PAN olha para termos já um segundo caso de alegada corrupção associada a uma figura de mais alta do Estado, neste caso um Primeiro-Ministro. Respeitamos o princípio da presunção da inocência, ainda para mais quando estamos a falar apenas de uma alegada investigação, não temos qualquer facto em cima da mesa. Temos sim vários casos sistemáticos neste Governo associados a ministros, mas sabemos separar as águas e sabemos que de facto o princípio da presunção da inocência, neste caso em concreto, e tendo em conta a figura de que se trata do Primeiro-Ministro, exigiria mais por parte do Ministério Público, por parte da Procuradoria-Geral da República. Mas também poderia ter sido evitado se o Governo tivesse executado a medida que o PAN propôs para que fosse divulgada precisamente a lista e houvesse transparência nos beneficiários dos projetos do hidrogénio, porque se esta medida que foi aprovada no Orçamento de 2021 tivesse sido executada, se calhar não estaríamos hoje aqui neste momento a discutir esta queda do Governo. Não sabemos qual vai ser a solução que o Sr. Presidente da República vai apresentar. Portanto, não sabendo qual vai ser a solução que o Sr. Presidente da República vai apresentar, aquilo que poderá vir a acontecer efetivamente é que, independentemente da sua solução, se ela passar por uma dissolução, se for esse o caso, que será salvaguardado o Orçamento de Estado e que aí será depois do mesmo. Pelo menos foi esse o apelo e o repto que o PAN lançou para que os portugueses possam ter no imediato soluções que melhorem a sua qualidade de vida, que melhorem o seu dia-a-dia, porque para muita gente isto pode fazer a diferença entre comer e não comer, entre ter dinheiro para ir trabalhar, entre ter dinheiro para pagar ou não a renda da casa, e para nós será inaceitável se todas as forças políticas não puserem isso à frente dos seus interesses partidários.